Agora que mais adiante, presidente de sindicato STRAF, senhor Willem van Lamon, para dirigir a palavra na tu presente. Distinguido ministro, distinguido representante de outro setor, tanto de Holanda, de China, e eventualmente também é parlamentar presente, e meu amigo dentro total está presente, eu sou de Miraboso, tu está presente como meu amigo e compatriota. Me está sentindo melhorar que você tem aqui, aue, não se me sinta de mais assim. Teia. Me está sentindo melhorar aue que não está aqui na Ribe Sítio. Pensa que aquele que não é verdade, aue, está claro, não se lante. Logisticamente, o companheiro explica um que outro acaba. Vosotros sentar em cocina e depósito, eu vou ser um sampo aqui grato e buraco, me traz e loads com a tarde. Espaço chiquito de asfalto aqui está é plain com a passaria e com a que executa. Na inglês, na entrevista, I rest my case. Thank you. Maneira de usar a vez agora, companheiros, há uma inta de uma forma de reconstrução nossa repassar e caminha de cruz de companheiro aqui. Nossa vez agora, inta, I rest my case. Esse aí significa que o que a vinta de um lugar e há aqui, está prova para dar um conteúdo na lo que nossa base de passado. Como assim? De passado, nós reunimos constantemente nesse sítio aqui e nós ilustramos o crime que tomou lugar. A emenda é o crime que era apresentado. Agora, na esnan, que não estava a querer, que não deu a oponer de herida, por mirar e testiguar que não mira. O testemunho está único. Um crime a tomar lugar. Pois, lo tinha agora que vem a reivindicação e trechamento de nome de companheiro que já mencionou anterior, para não portar na paz, para sobre não cometer nenhum crime. Simplesmente, não lanta para não direito como gente. Nós, cada tem o direito aí. Acaso, é o que não chama Magna Carta, que a civilização moderna afirma, não está conta para nós? O Tratado de Nações Unidas não está conta para nós? Até agora, eu tenho uma reivindicação, direito a nome, direito a honor. Pois, gente, aqui não estava tá nenhum criminal, simplesmente não apara para não direito como gente. Mas coisas a mim está para de mim, não tem direito para não. Pois, à tarde, no nosso lugar de costume, nós temos a cerimônia aqui de Horanan, e nós lo passa over para Horanan, de a forma acostumbrada que nós temos de Dunanan e sei à tarde. Me quero concluir aqui, não, graças a vós. Thank you. Sí. Damas y caballeros, buenas tardes. Seguidamente, nos va a pasar para poner dos crans. Uno, un crans con el señor William Valamón, presidente de STRAF, y Nizar Magdumbax, presidente de CEOC do Buta, e outro crans lo que de poner para o senhor Jules Junior Santiago, então é nome de maneira sim, perdurado. Estifão, sim. Primeiramente, Junior, sim, Junior com de Estifão está pone é primeiro crans.
Seguidamente, o senhor William Valamon e Nizar põe outro grãs no nome de Seio que estrava. De forma a que nós está concluída também parte de a tarde aqui e me quer agradecer tudo presente, não, Deus, para esse acto de presença. Mais uma chadaga. Okay.